E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso especial de rastros, galera. Agora vocês vão ver a etapa de preparação do segundo rastro oficial, que é o Fuga da Prisão, beleza? Todos nós gravamos, eu, Mark Zero, Lipão e Drizzy, e o Sunny Play também vai gravar, ele não gravou aí com a gente, mas ele também vai gravar, o canal de todo mundo tá aí na descrição. A gente gravou aí o heist, eu vou deixar completo pra vocês, a parte de seleção de uniforme, a gente conversando, a gente brincando. Eu espero que vocês gostem, o vídeo não vai ter intro, né, nem eu não gravei essa intro antes de jogar com os moleques, nem eles gravaram a intro deles e nem o final. Então todo mundo vai gravar assim separadinho e fazer um áudio, beleza? Então eu espero que gostem aí da preparação da segunda heist. Aliás, o servidor está uma bosta, não só pra vocês, mas pra todo mundo. Curtam aí o vídeo, é nóis, um beijo. Ah, mano, se prepare, meu filho. Ô, peraí, fuga da prisão e tem um avião, caralho, tô muito animado, meu pênis tá duro. Ai, que delícia. Oi? Ah, oi? Já começou oi? A cobertura aqui da raiz. Pinto? Pinto? Oi? Eu tô com 216 mil dólares, obrigado. Obrigado, Marcos. Ah, não sei se as pessoas já estão assistindo, né, enquanto a gente tá falando. Cada um vai ver uma visão aqui, viado. Então essa é a parada. Eu vou... Exatamente. Ó, entra no canal de todo mundo, ó. Vai ter o canal do Patife, vai ter o canal do Marcos, do Drizzy, do Lipão aí na descrição. Eu quero pra você de piloto, acompanhar eu quero todas de piloto, as visões desse raio. Eu e o Lipão somos pilotos. É, viu, Drizzy? Eu vou colocar essa máscara camuflada aqui, eu acho. Cadê? Eu quero... Então lembrando, galera, hein? Acessa o canal do Lipão, do Patife, do Drizzy, eu sou uma mulher. Tô gravando junto. Yeah, eu sou uma mulher agora. Eu sou uma mulher. Tá, colocar um. Deixa eu escolher aqui. Tem tempo pra escolher, né? Tem 4 talvez. Minutos. Tá tranquilo. Eu. Viu, cadê aquela máscara, tipo, de uma mulher bem doida? Ô, Marques, tá, vamos combinar? Tá, vamos de alguma coisa igual? Vamos de caveirinha. A gente é a equipe de terrestre. Ô, aqui o bagulho. Mano, aqui o bagulho é profissional. Coloca a roupa de profissional nessa porra aí, seus viados. Não quero ninguém favelado não, mano, comigo, não. É, eu e o Drizzy aqui, mano, só nas quebradas monstro, meu filho. O bagulho é que é eletrojando, meu filho. Cadê? Aí, boa. Nós dois de caveira, então, Marx. Ficou da hora, ficou da hora. Vamos dois de caveira, que aqui tá. É caveirudo mesmo. E aí, que aí estilo vou pegar. De múmia? Eu vou de múmia. Vamos de múmia, porque o bagulho aqui é sério. Ô, Lipão, vamos de múmia. O bagulho então, aqui é sério. Então, tem que, então tem aí, que pôr eu não vou pilotar, aqui. Eu queria pilotar. Não, ainda graças a Deus eu piloto. É, tudo bem, então. A equipe terrestre, qual traje que é? É... Cargo Bob. Nossa, eu e o Marx assim, tá intimidador, hein, viado? Deixa eu ver outro time aí. Aqui é, tá, mas estilo 9 da matina, mano. Estilo de máscara, qual que é? Caraca, velho, essa aqui vai ser tensa, hein, viado? Ó, Drizzy, vamos com essa daqui, ó. Bandanas aqui, ó. Não, mano, não quero chegar igual favelado lá, não, viado. Seguinte, ó, Lipão e Drizzy, vocês vão se apropriar do Velum e pilotar ele até o hangar. Nossa. Que o aqui, ó, arranjou. Vamos com esse aqui, ó. O estilo bandido, quer dar risada? Quer dar risada? E a máscara piloto deles lá, ó, que tosco que eles são. A gente é um obedece, eles mó tosco. Olha, um parece um de cachorro de ninja. Vamos ganhar um cachorrinho, velho. De caveira do mal aqui, viado. Eu tô pronto aqui, gente. Eu tô pronto, gente. Eu não aguento mais esse bullying. Vocês sabem que a gente vai dar suporte pra vocês, né? O Patife não tá mais de mordomo? Não tô. Não tá, ah, quer saber, mano? Eu vou de bandido. Quer dizer, eu vou de. Ah, ela vai. Escolher aqui, porra. Os caras duas horas pra escolher roupa. Tá da hora, tá da hora, tá da hora. Esse daqui, ó. Esse daqui, ó, Leãozinho. Leãozinho. Leãozinho, sim. É bem intimidador mesmo. Vambora. Então vai, bora. Todo mundo tá pronto pra jogar aí. Vamos começar, moleque. Esse bagulho vai ser frenético, viado. Meu Deus. Caralho, eu tô preparado. Vamos lá. Aí eu vou com mais fita aqui, tá ligado? Vai, Lipão, dá pronto, sua puta. Caralho, Lipão é pior do que mulher pra se arrumar, viado. Não, piloto só pode ter um jogador. Piloto só pode ter um jogador. Ih, sai daqui, Lipão. Sai daqui, Lipão. Como que eu saio? É só vir no outro time e entrar, né? Aí, mano. Aí caiu, tá ligado? Agora vai, hein? Olha, moleque. Caralho, só eu tô foda, mano. Isso tá muito pica, viado. Nossa, olha esse olhinho vermelho de uma roupa de friozinho, lá, passar uma tarde tomando café. Quem que vai no meu carro? Vamos todo mundo no meu carro, que eu quero fora. Ó, eu tô com o carro gigante aqui. Vocês querem ir no de vocês ou no carro da Raiz aqui, ó, o cabuloso? Eu quero ir no Drez porque eu tenho na. Então vai, Lipão. Ó, tá aparecendo pra vocês ele pra pista de pouso. Lipão, abre pra mim aí, abre pra mim, Lipão. Pera aí. Calma aí, calma aí. Ô, fala comigo. Tá aparecendo pra vocês ir pra pista de pouso, Mackenzie? Tá, sim. Pista de pouso, Mackenzie. Vamos lá, então. Vamos lá, Patife. Quem chegar primeiro ganha, vamos lá. Não, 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 tem que ir junto. Não morre. Se a gente não morrer, no final a gente ganha 10 milhões, velho. É sério, não pode morrer. Não, mas você tem que jogar em 5 sem morrer. Não, mas a gente tá jogando no limite. A gente tá jogando no limite aqui de pessoas. É 4 milhões. Não, tem que jogar em 5 heists. É fazer a playlist inteira sem morrer. Então. Não é jogar uma só. Não, eu sei, tem que fazer todas as 5. Mas aí já essa começa, né? Essa daqui já morri, 100 mil, né? Acho que sim. Eu já morri, então nem faz diferença.
Eu sou um não, pouco mas a primeira lá não aqui, conta, Patife. Mas... A primeira não conta, não? Né? É daqui pra frente. Ah, então fechou. Não pode morrer, viado. Você boa, vai joga focar. Safe, joga tá safe todo mundo. Tá normal ou tá no difícil? Normal. Beleza. No difícil dá mais dinheiro ainda? Dá, só que não tem vida restante. É. Morre uma vez já é. É, eu deixei no normal. Ah, Black era uma boa, né? Morrer e voltar do zero, porque... Mas dá muito mais dinheiro pra poder só um ganhar pouco aquela mais grana lá, é tem que 1.25 a mais. Que foi isso? Vale a pena. Se eu não me engano, pra ganhar aquele bônus fodão lá, o maior bônus eu acho que é ter que estar no difícil. Mas deve ser impossível, né, porra, jogando difícil. É nada, um inscrito meu já mandou hoje que conseguiu, viado. Eu queria saber se assim, cara, é só na primeira tentativa. Pô, é só ser calmo, se velho, tem que fazer só ficar calmo. É, só ir na moralzinha. Bem devagar, né? Pô, cara, é, o bagulho ninguém tá prestando atenção, mano. Direita. E dirigir que nem o Lipão aqui, meu, ele tem problema, sério. Eu nunca andei de carro com o Lipão. Mano, ele tá dando cambalhota com o carro, ele bate em todos os... Mano, ele vê um cara na frente dele, ele mira no cara, ele não desvia, tá ligado? Ah, velho, pô, Lipão, tô meio bêbado, aí, mano. Mano, esse bêbado, carro aqui mano. É muito foda, velho. Vai tomar no cu. É que bem gostoso. Da hora, né? Olha esse aerofólio. Oi, é blindado, mano. Eu ele blindão, um carro lá que explode. Eu tô com os entornos aqui, mano. Então. Que explode. Os entornos lixo. O problema não é nem o carro explodir, o problema é o limpão. Olha querer aqui, bater Patife, em todos olha, os carros. Viu, Patife? Coloca em primeira pessoa e olha pro lado. Tô olhando. Oi, Dres, tô olhando pra vai você. Vai tomar no cu, presta mano. Atenção na pista, viado. O Dres parece o Marley Mason, só que é albino, mano. Aí o ficou enfiando o dedo no meu nariz. Ô, se liga, você viu que o cara ficou duas horas falando e ninguém prestou atenção no que ele falou, né? Não, ninguém prestou atenção nenhuma. Aí no final ele disse, entenderam? Beleza. Aí desligou. Ninguém entendeu nada. Ninguém, e ele falou muita coisa importante ali. Ele falou, gente, vou falar uma pessoa de cada vez. Tá, minha vez. Ô, eu quero... Vamos sniper, sem maldade, porque eu tô ligado que vai ter inimigo pra caralho nessa porra aí. É, eu não vou de sniper no caso, né? Mas tudo bem. Todo mundo comprou munição cheia, né? Sim, eu tô full ammo aqui. Deixa eu ver se tem... Ah, agora tem bomba de proximidade. Tamo chegando aqui, galera. Vem cá, vocês. Pô, eu vou chegar no bagulho adesiva. Sem arranhar o carro ainda correndo a 357. Tá tudo arranhado já. Teu cu, eu não relei nada, boné arranhado. Mano, olha lá. Eu também não falei nada. Ah, imagina. Olha, agora... Aí, tá. Mano, depois ele mira nas pessoas, viado. O Marx colocou o braço pra fora ali e passou uma chave ali pelo lado de fora. Só pra falar que ele arranhou. Sim. Olha que trouxa. Todo esse arranhado aqui foi uma chave, ó. Nossa, velho, esse meu carro que eu não lembro, mano. Puta. Meu Deus do céu, o Lipão ele conseguiu tombar o carro dele 16 vezes. Eu tô arrepiado de tão da hora que isso aqui vai ser. Mano, esse aqui vai ser o assalto mais atrapalhado do mundo. Já começou já, pelo menos aqui tá foda. Oi, eu não consigo nem chegar no destino mais, velho, porra. Olha isso, Lipão, meu Deus. Tô cortando um caminho, mano. Ô, tá. vamos tomar muito cuidado, viu, galera? Se morrer, perdeu tudo, recomeça tudo, vai ser um porre. O que o Lester tá falando aqui? É, ele falou que a gente tá chegando, E é pra gente criar um bom plano. Ó já pode equipar a máscara aí, hein? Vai pro lado. Clique pro lado que você equipa a máscara. É, vai. Coloca pra esquerda. Equipado. Vamos estacionar os carros aqui. É, boa. Vai na moral, estaciona. Ô, Drizzy, seu carro é blindado, você podia chamar a atenção dos caras no carro, né, viado? Verdade. Vou lá. Ah, já matei tudo, mano. Vai. Cheguei nessa porra, filha da puta. Ó, fazendo zerinha aqui, ninguém me pega. Cuidado pra eles não cercarem a gente, hein. Vão na moralzinha, pessoal. Eu tô fazendo zerinha aqui, ninguém me acerta. Caralho, tem muito cara na pista, tem muito cara na pista. Viu, dá pra pegar uma bazuca? Dá pra pegar uma bazuca? Eu vou atropelar geral. Dá, mas cuidado. Ah, tem cuidado na hora de pegar a bazuca pra não explodir algum veículo. Mano, caralho, mano. Eu tô com um zerinho no meio de todo mundo aqui levando tiro e ninguém me acerta. Olha que gostoso. Eu tô com muito medo, eu não consigo ver nada. Com licença, peraí, tipo aqui. Calma aí que eu tô distraindo o pessoal aqui, gente. Caralho, vamos dar a volta pela esquerda aqui, porque tem inimigo ali, ó. Ó, Max, tem cara aí, ó. Nossa, velho. Ô, vamos ficar junto, galera, aqui, ó. Ó, tem ele, Patife, vai, boa, meu herói. Ó, tá vindo um carro, tá vindo um reforço de carro dos caras aí, mano. Tô botando pra fuder aqui, galera. Ô, mano, o bagulho era você entrar no carro aqui, porque os caras tão metralhando e não tô levando nenhum tiro. Se tivesse todo mundo no mas carro metralhando os caras aqui de dentro... Caralho, não. Mano. Não, explode nem a pau, mano. Explode, não, mas explode demora muito. Depois com de um machine tempo, gun, mano. O Drez conseguiu. Mano, eu fiquei um minuto atirando com uma machine gun aí pra ele explodir. Ó, já matei mas dois machine gun. Né? Já era, ele explodiu rapidinho. É. Caralho, vamos lá. É bom que o Drizzy tá chamando toda a atenção ali com o carro, velho. Não, eu tô atirando em todo mundo. Eita, nas costas, time. Foi um avião, não teve um avião? Nossa, nas costas, caralho, quase que morri. Mata. Responde, caralho, responde, tá vindo sem fim. Caralho, Drez, quase matou. Tá vindo mais. Mó longe. Eu vou pegar milhão, acho. Ô, vamos ficar junto, galera, Ali, os caras vindo. Caralho, tô levando tiro, não sei da onde. Vai, Drez, mata esse último daí. Pela pista agora. Ó, tá vindo na pista, Eu tenho que pilotar o bagulho. Beleza. Mano.
Caralho, nossa, eu tô com muito medo de morrer, gente, porque eu sou ruim. Eu também, velho. Caraca, ele tem que matar. Nas costas, nas costas, nas costas aqui de novo. Cheguei no avião, entra no avião, mano. Aqui vem ficar infinitamente. Vai ficar infinitamente. Não, tá ali, elimina. Não, é. O objetivo tá aqui pra eliminar. Ah, então é pra vocês eliminarem e eu roubo. Tá aqui pra eu roubar o avião. Então é porque eu sou piloto, eu tenho que levar. Vai roubando aí, Edward. Eu tô atrás do carro blindado, então. Ô, tira esse carro daí, tira esse carro daí da frente do avião. Eu tiro. Não posso, tá só pra passageiro, peraí. Limpão, pega de um lado, eu pego o outro. Aqui, ó. É, pega na frente ou pega atrás aqui. Vai. Beleza. Limpa a pista aí, ô Marques. Vai lá atropelar os caras que estão na pista, senão eles vão foder. Sério? Vai, Marques. Por que você saiu do carro, Marques? Tem pra ficar no carro. Porque eu tô atirando do caminho. Limpa a pista. Nossa, olha a fuga do Drizzy lá. Cuidado pra não explodir, mano. Pô, vai no meio do mato, mano. Olha só, é muito piloto, moleque. Caralho, viado. Olha o Drizzy, mano. Olha lá, ó. Já foi? Caralho, esse maluco é muito piloto. Caralho, mano. Mandou bem, hein, Drizzy. Oh, parabéns, mano. Vou ficar no... Vai embora. Depois você me dá um beijo, Lipão. Um beijinho, um abraço. Ô, Drizzy, eu te amo. Dô. Vamos vazar, galera. Cadê o veículo? Não, pera aí. Ele falou pra gente ficar aqui na pista de pouso. Ele falou pra gente ficar aqui. Eu sou piloto. Vamos no carro do Drizzy, então. Marques, vem buscar a gente. Eita, ô, Marques. Pegou fogo, bicho. Então sai do carro. Se pegou fogo, sai. Sai. A porra do carro é indestrutível. Mano, ah, tá. A porra do carro é Marques, fica aí, Marques. Encosta nele por 5 segundos. Vem cá vocês. Bora. O Marques é o piloto de fuga, mano. Vambora. Sai da pista, bora. E isso, hein? Vambora. Monstro aqui. Nossa, o carro é muito louco, hein, viado. Puta merda. Ô, tô curtindo pra porra isso aqui, mano. Vambora. Eita, caralho. Go. Sai da pista de pouso. Tô tentando encontrar a saída. MC não é bem Kenzie. Aqui, ali é água, é ruim. Mas pra onde que eu vou? Meu Deus, que tesão, sei lá, só dá um rolê. Pega a estrada e vai embora. Sai, vai. Eu não tô prestando atenção em nada que os caras estão falando. Os caras estão dando várias dicas ali, ninguém presta atenção, velho. Não precisa, mano, a gente é mito, velho, você acha que a gente precisa? Beleza, ó, já foi. O Drizzy tá com um velo, né? É, eu tô levando ele lá no hangar. Mostra o caminho. Tô passando agora no letreiro de Vinewood, eu tenho que chegar no aeroporto. Tá mandando a gente voltar. Espere agora, só esperar o Drizzy entregar o carro, o avião, e já era, velho. Acho que matamos a primeira parte. Então é isso, a gente fica aqui sem fazer nada, então. Vamos ficar se olhando aqui dentro. Bom, vamos sair do veículo pra ficar de boa. Vamos. Já. Eu vou dançando com o avião aqui. Deixa eu beber uma cerveja aqui, então. Cadê? Pô, eu vou fazer um 360 aqui. Vou comer um chocolate aqui, ó. Quem que tá aqui do meu lado? Dois. Patife. 720. Ah, eu tô de massa. Tá ligado aquele... Ô, se você destruir esse carro, aqueles bandidos que ficam assim. Ô, Dredd, se você destruir esse avião, eu almoço. Nossa, né? eu dei três voltinhas aqui. Mano, estrada, eu sou piloto, né? Velho. Eu decolei aí num espaço de 2 metros, mano. Você acha que eu explodi o avião? Puta que pariu, sou muito Como piloto. Sou piloto de fuga, eu tenho que ficar aqui dentro do carro o tempo todo, quase necessário, né? Puta, explodiu o avião. Não, não brinca. Oi, no cu. Oi? É mentira, tá zoando. Nossa, você é muito idiota, valeu. Eu e o Pativi estamos aqui só protegendo a área, meu filho. O Marques atropelando a gente, que desgraçado. Nossa, mano, vai me matar aqui. Vai, sobe aí, quando a gente se diverte. Só não morre. Viu, vamos destruir esse farol aqui, porque não pode luzes, ó. Beleza. É verdade, chamando muita atenção. É blindado essa porra? Caralho, nem farol estranho. É blindado? Nem a luz, não... Tenta desligar a luz aí, Marques. É direcionar pra direita. Aí. Vamos lá, gente. Momento de tensão aqui. Eu vou ter que pousar e guardar no hangar. Nossa senhora, tem um pequeno aeroporto ai, só ai. Pra pousar aqui, gente. É uma pequena pista aqui. Não, Marques, vai ser não bem mata difícil. Não. Em vez de o Drizzy deixar o carro dele bem camuflado, ele vai lá e coloca um neon, né? Neon, mas tem que chegar botando moral, né? Neon, aeroporto, maior ostentação, né, velho? Mó ostentação os carros de fuga, hein? Os caras não podem me matar mesmo lá dentro, mano. Eu quero que me vejam. Não pousou ainda, né? Mano. Pousei agora. Ele diz uma mal, né? Ele pilota uma mal antes. Ah, mano, eu sou uma lenda, Marques. Você não viu as coisas que eu fiz aqui, moleque. Ninguém viu. Aliás, quem quiser ver o que o Drizzy fez lá na visão dele, o vídeo vai estar no canal dele. É só entrar aí no link da descrição em todos os vídeos. Você vai poder ver a visão de cada um. Que como foi bem divertido. Sim, eu faço das minhas as palavras do Marques. Ih, cara, tem uma equipe me esperando exatamente. Aqui, amiga. Eita. Sai da pista. Ah, eu tenho que sair daqui. Cara, você tem 15 segundos voltar. Pra sair daí, Marques. Vai falhar. Pronto, meu Deus, aí. Foi. Aí. Vai pra distância dessa porra. Ó, tem umas carinhas novas aqui, mano. Tem um japonês. Cara, tá bem ruim sem farol, hein? Não tá aparecendo uma cutscene pra vocês? Não. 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 A gente tá aqui de boa aqui, só esperando. Tá só espera o piloto idiota, entregar mano. O velão. Agora eita, acabou. Aconteceu uma coisa. Agora vai. Eita, beleza, moleque. Que delícia, hein? Planejamento. A primeira parte só, meu Deus. Opa, platina. Olha aqui, ó. Na... E quem levou? Pra variar, eu tô em segundo, né, mano? Só pra variar um pouquinho.
Quantos ganham de dinheiro? 15k. Quantos ganham de dinheiro? 15 mil dólares. Eu não vi, velho. É, eu também. Tava olhando aqui no O Lipão não ganha nada, o Lipão não ganha nada. É, o Lipão não ganha nada porque ele é limpão, né? Ele é o líder. Porque ele não é o líder, nada. Você não ganha nada. Você só ganha no Eu ganho mais, né? No último mais, né? Na última etapa você escolhe limpo, a fatia. Não ganha nada, Lipão. Bom, terminamos então esse vídeo, né, pessoal? Bom, pessoal, então esse aí foi o primeiro job, né? A primeira parte da preparação do heist Fuga da Prisão, né? Essa primeira etapa, então, como vocês puderam ver, o nosso objetivo era roubar um avião. O piloto dessa situação foi o Drizzy e eu, o Lipão e o Marques fomos o suporte terrestre. Nosso objetivo era matar a maioria dos vagos e a gente utilizou a estratégia do carro blindado. Aí na descrição tem a visão do canal dos caras, aí a visão deles. Todos nós postamos os vídeos mais ou menos no mesmo horário, entre 5 e 6 horas. Então, se você clicar em alguma das visões e ainda não tiver online, dentro de no máximo uma hora, ela já deve estar também. Beleza? Espero que vocês tenham gostado. Estamos aqui nos esforçando muito para gravar todos os heists. Afinal de contas, os servidores estão extremamente instáveis. Além do que, postar tudo no mesmo dia que a gente está gravando está realmente bem difícil. Mas eu acho que está ficando bem interessante. Então espero que tenham gostado. Não esqueçam de avaliar. Um abraço do Patife. Até a próxima. E valeu!